participar na Casa do Segredo foi maravilhoso, espetacular, é único. Ah, aquilo foi uma loucura. E quem devo agradecer aos anjos e aos santos por ter vivido esta experiência com esta idade, foi mesmo das melhores coisas que me aconteceu na vida. Eu vos declaro marido e mulher. Momentos divertidos, eu tive tanto. O menino foi à lenha. Ai, ai, ai. Mais divertido é que muitas vezes me fazia de preguiçoso para não fazer as coisas e as pessoas caíam na minha conversa. E no fundo eu sabia fazer, só não apetecia. Mas eu ainda consigo expressar por palavras como é que foi o momento em que eu soube que era finalista. Fiquei tão feliz, também por saber que os de lá de fora estão todos felizes comigo, que a palavra feliz não chega. Fiquei a saber que afinal sou uma pessoa com a educação. Levo que não desiludi ninguém lá fora, nem aqui dentro. Consegui perceber que sou fiel. Levo uma lição para a vida. Foi. Obrigado!